Depois de ter passado o risco da mandala da espiritualidade para a parede desse corredor, eu convidei a Marisa, que é a dona da casa, para dar as primeiras pinceladas nessa mandala. Por que isso? Eu quis que a Marisa tivesse participação nesse design de parede, para que ele tivesse também um significado diferente para ela e para a família dela. E olha a felicidade da Marisa podendo participar Desse processo no design de parede da sua casa.